E aí brothers, tudo bem com vocês manos? estamos aqui na Steam com um novo evento aí que está acontecendo agora no momento da promoção de final de ano do dia 22 ao dia 5, aí onde temos várias promoções aqui na Steam e também temos aqui para a gente votar nos, nos prêmios Steam onde você tá pode estar tá ganhando cartas né, a cada voto e também aqui nas na parte de lista de desejos aqui né onde você passa a lista aí os 10 jogos e você também ganha é, quando completa a lista ganha mais uma carta. Então dá pra ganhar aí umas 10 a 11 cartas aqui no primeiro dia. E depois todos os dias ganhando mais uma cartinha aqui na exploração da lista aqui. Então bora aí só aqui passando pra frente aqui mesmo. Bem rapidinho, não precisa nem ver os jogos nenhum. Então aqui finalizando aqui a lista, já ganha uma... Já ganhamos uma cartinha. São 10 cartas aqui do evento. E lá na exploração lá do na, na votação dos jogos ganha mais cartas aqui a cada voto das categorias. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aqui também. Mais 10 cartas. E fora a, a diária lá que dá 11 no primeiro dia, depois dá 1 por dia. Então, bem simples aqui. É só entrar e, e votar aqui no seu jogo. E ganhar as suas cartas aí pra tentar juntar as insígnias ou vender lá no mercado da Steam. Então, esse aí foi o videozinho de hoje. Vou ficando por aqui. Até a próxima com mais um vídeo aqui no canal. É isso aí. Valeu!